fatores do corpo das pessoas, que faça o tratamento de fobia, que faça o tratamento de depressão, e tiro também o vício da droga, cigarro, álcool. Que todas as pessoas são hipnotizadas em média 20 vezes por dia, sem que elas saibam. Se você hoje fosse passar por uma cirurgia e o médico percebesse que você fosse alérgico à anestesia, não teria como ele executar a cirurgia em você. Qual seria a única solução? A única solução seria que você fosse ser hipnólogo. O hipnólogo iria colocar você em transe, digamos, no estado beta ou alfa, onde você iria entrar em um sono profundo, aí o médico iria operar você e você não iria sentir dor nenhuma. Infelizmente, existem muitos líderes religiosos que usam a hipnose de má fé em determinadas igrejas. A hipnose é coisa séria, a hipnose não é para brincar, entendeu? Mas tem pessoas que usam má fé. A pessoa, para poder se tornar um hipnólogo, primeiro tem que ser sério, ele tem que ser uma pessoa séria. Se não for uma pessoa séria, ele não pode ser um hipnólogo. Paranormal, eu movo objetos com o poder da mente, eu entorno gatos, mulheres e facas com o poder da mente. E o próximo número, eu irei atravessar essa rua com os olhos vendados, com a venda dos olhos preta e o capuz preto nos olhos. Em agosto do ano passado, eu estive em Belo Horizonte participando de um curso de hipnose. Acredito eu que eu sou o único hipnoterapeuta na região, sou eu. E agora irei me credenciar pela Federação Nacional dos Hipnoterapeutas.